honest, wanna steal this. Bottles at the club, yeah. Bass that you can feel, bitch. We just turn it up, yeah. Man, we on that real shit. Count it, count it. Count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. Count it, count it, count it. 100 tracks, what you know about that? Bitch, don't get it. That's 100 in the works. We the top to finish first. Whole squad fucking cursed. Modest touch on every verse. Counted 100 of these, ayy. Counted 100 of weeks, ayy. Started off Q203, ayy. Now in the hills, all this heat, ayy. We the rebels, not the saints. Fuck with us, got no restraints. Freedom pouring out our veins. Break the hell out of these chains. Feels like I'm going insane. Cause I haven't made a name. Conquered, then we came. Get the hell out of my way, ayy. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. 100, go count it. 100, go count it. 100 tracks, never missed a week. Fucking count it. About to start a riot. They can't keep us quiet. Just call me the pilot, cause we mobbing out united. Não existe felicidade quando se briga com a namorada. Nem namorada é, velho. Nem namorada eu tenho, doido. Na moral, mano. Na moral, velho. Ai, que merda, velho. Eu não acredito em mim, velho. Meu pai consegue fazer a cabeça de qualquer um também, velho. Nossa, eu tenho que ficar suave, mano. Eu tô bolado, minha cabeça tá cheia, mano. Mais cheia do que eu vou encher a puta no sábado de chute agora. Na moral, velho. Tô falando essa coisa. E aí, ô otário? E aí, ô... Dona Clotilde? Que roupa é essa? Fala aí, velho. Que merda de roupa é essa, velho? É roupa que eu durmo, caralho. Nossa, você dorme de tênis agora, Dudão? É, velho, dormi de tênis agora. Ah, você dorme de tênis? É porque você não viu meu novo boot aqui, ó. Ó, ó. É. Pelo menos uma coisa boa, velho. Uma coisa boa, pelo menos, velho. Ah, que coisa boa aqui nada, rapaz. Oh, o dia tá tão bonito, velho. Você é louco, mano. Não, velho, tô no pique. O dia tá muito lindo, velho. Você é louco, mano. Dia tá lindo, velho. Olha essa merda, mano. Olha o sol, velho. Mas aí, velho, tô procurando minha moeda, mano. Procurando minha moeda, velho. Uma. Aqui, ó. Aqui sua moeda, aqui, ó. Então. Encontrou minha moeda, velho. Ai. Ui. Otário. Tô bolado. Obrigado, Leon. Tu quer brigar, rapaz? Ah, não. Acorda pro ladinho aí. Ah, não. E vem querendo pra porra. Ah, não. Eu tô, ô, mano. Eu tô bolado e você tá querendo brigar comigo. Eu tô de boa e tu vai querer brigar comigo. Mano, véi, vou voltar às raízes, doidão. Vou voltar às raízes. Descer ele a mão, véi. Porrada, rapaz. Eu vou te quebrar na porrada, porque na rede. Desencosta, doidão. Vai cair na porrada, não vou regar pra tu não, hein. Não corre não, Dudão. Não corre não, velho. Vou dar um soco pra machucar. Desce aí. Ai, sai, viado. Toma. Ai, não sei brincar, não. Vem, bate agora, Dudão. Eita, pega. Que isso, Dudão? Eita, levanta aí, pô. Caralho, machucou tanto assim, velho. Ai. Levanta aí, Edu. Pede cadeira de roda lá, viado. Que cadeira de roda, seu? Para de se abrir que nem uma rã, velho. Vem aqui. Ah, mano, tu não precisa brincar não, velho. Ô, mano. Tava brincando? Na moral, velho. Não, mano. Ô, velho. Mó molhadão, velho. Ô, mano. Não vou brincar contigo também, não. Queria deixar de ser. Chega aí. Ô, mano. Nós briga, velho, mas também dá pra bater assim, viado. Cheguei. Machucou, Dudão? Machucou, velho. Caralho, viado. Cheguei. Que, viado? Chega mais. Ai, que merda. Aí, viado, se liga. Foi mal aí. Viado. Foi mal. Conta minha moeda, viado. Tô bolado, mano. Tô bolado, velho. Foi mal, velho. Não quer dar essa da forte, não.
Mentira, por que tu acordou assim, viado? Mentira, queria assim. Mas, não, mano, aqui, velho. Ah, velho. Ah, eu tô desanimado com as paradas, tá ligado? Sei lá, mano. Pra mim, o YouTube não tá fazendo sentido demais, velho. Tá louco, viado. Tá louco, viado. Mano, tu voltou pra casa, viado. A vida tá normal agora, perdão. Normal o quê, Dudu? Normal o quê, a mano? A polícia só não problema, tá mais no teu pé, cara. Viado. Só problema. Que problema, velho? Não tá o caralho, velho. Não tá o caralho. Ah, velho. Não, mas não bateu também a polícia aqui também, viado? Não, não bateu, o cara não sabe onde que tá, mas, mano, tudo tá dando errado, velho. Velho, eu não. Mano, eu não. Ai, sabe, na moral, velho, tu fala pra você, eu vou falar um bagulho sério agora, Dudu. Mano, eu não sei, eu não sinto mais se eu. Se eu sou o mesmo dress, mano. Não sinto mais se eu. Que eu sou a mesma pessoa, sabe? Eu não sinto mais que, eu, que tudo faz sentido, sabe? Ah, mas também, velho, não tem como tu sentir normal depois de tudo que passou também, né, porra? Então, mano, então, velho, não sei pra qual lado vai minha vida, não sei se eu vou pra esquerda ou pra direita, mano. Parece que os dois caminhos vão dar errado, Dudão. Velho, assim, mano, eu não sei mais o que fazer, tá ligado? Eu, mano, ó, se liga, tô sem os carros, tô sem meus carros pra poder fazer os bagulho. Meu carro lá bateu tudo, né, mano? Acabei com a venda. O bagulho que eu mais gostava, velho. Mais gostava. Mas, viado, isso daí é bem material, viado. Se tu consegue de volta, não, pô. Não, tudo bem, é bem material. Mas e a Embry, Dudão? Cara, aí. Eu briguei com ela ontem, mano. Eu briguei com ela ontem. E por causa que meu pai fez a cabeça dela lá, Dudão. Fiz a cabeça dela assim. Mas teu pai é vacilão também, né, viado? Não, muito vacilão, velho. Ele fez a cabeça dela lá. Fiz ela acreditar em várias paradas, sendo que, mano, eu não fui o errado dessa história, sabe? Mas a culpa caiu pra mim, Duda. A culpa caiu pra mim. Mas, velho, Emily. Dando errado, mas, velho, também, velho. A Emily não sinto, mano. Que é 100% com ela, sabe? Não sinto que as coisas são 100% com ela, mano. Sei lá, Duda. Sei lá, mano. Minha cabeça tá doida, mano. Minha cabeça tá girando, velho. Mano, eu sinto que. Caralho. Eu sinto falta de algo, mano. De alguma pessoa, velho, tá ligado? Não, não sei, eu te apresentei todo mundo, velho, que tu conhecesse e apresentei, doidão. Então. Viado, mano, não vai comprar um maciante, não, né? Não, essa aí não. Ô, se lembra da tua mãe, ô, se tu tem mãe, ô. Ô, como que é? O teu. Não. O teu pai. Você tá, ó, depois que toma um soco ficar no chão aí, ó. Depois que ficar no chão aí, se gemendo aí, não reclama. O teu pai, eu não sei, velho, mas assim, doidão. Velho, tu tem que ser mais, viado. Tu tá aí, ó. Tu, desde quando tu voltou lá, que acabou tudo sendo o Josh e tal, tu fica aí dentro, viado, e tu não sai? É, Dudu, isso é verdade, né, mano? Tu sai só pra comprar pão e volta e se mete no quarto, viado? Também, mano, só tenho moto, mano. Ai, velho, eu acho que é assim, viado. Eu acho que a gente tá perdendo. Moto. Eu acho que assim, velho, cheguei. Eu acho que a gente tá perdendo a essência, tá ligado, viado? Eu não sinto que essa casa aqui é mais a mesma, sabe? Que tudo é mais as mesmas coisas, velho. Sabe por quê? Porque, mano, sei lá, velho, todo dia que a gente acordava, mano, era um dia diferente, era uma brincadeira diferente, era molecada lá em casa, nós pá, esconde, era tudo, velho. Não sei o quê. Mas, velho, a gente tá perdendo a essência, mano, não sei mais o que tá acontecendo, tá ligado? Mas, mano, uma coisa eu sei, velho. Que é, falei, ó, se liga, a gente vai melhorar essa parada, mano. Mano, vamos trocar de casa pra vir uma vibe nova. Mano, deixa só essa cor abaixar que vão comprar carros novos. É. Carro, mano, não quero nem pensar em carro, velho. Eu precisava de um carro diferente, um carro top, velho. Um carro que me animasse, velho. Mas eu não tenho, mano. Ah, velho, mas que carinho, né? Então, mas aí. Mano, e coisa nova e tudo novo, mano. Mas aí. Aí sim vai voltar a vibe de verdade e a raiz que era, mano. E aí sim a gente vai sentir. E aí sim vai ter um sentido, tá ligado? Pra fazer, mano. É, velho, e daqui a pouco tá a fé dessa aí, viado. Né? Tem que pular de novo, velho. É verdade, viajado, mano. Isso é, Dudu, aí vai ter que viajar, velho. Mano, pode crer, demorou. Daí vai então, da cabeça. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse dia, mano, pra eu poder esfriar a cabeça, tá ligado? Eu não vou me irritar com mais nada, juro, com mais nada. Então eu acho que meu quebrar, tu saindo, viado. É bom tu indo, viado. Vamos lá, Eu vou sair, viado. Eu vou sair. Vou esfriar a cabeça. Agora, velho, mano, vou comprar novos tênis, mano. Esse tênis aqui, velho, eu comprei exclusivo. Volta. Não, o João comprou MT? Comprou meu MT, Como é, amigo? Sai daqui, negão! Sai, negão! Volta, negão! Ô, boliviano! E aí, gente? E aí, seu safado? Comprou MT, viado? Comprei, nossa, né? Deixa eu ver. Nossa senhora, velho! Nossa, senhora, véio. Nossa, legalzinha, velho! Eu quase fiquei querendo de roda, velho! Boazinha! É a minha MT?
Só vou pegar. Você pegou a minha moto, boliviano! E coromba! Faz interior, sai à frente! Faz interior, caramba! Faz interior, caramba! Faz interior, caramba! Vai pro lado não! Vai pro lado não! Seu safado! Seu bate também! Seu bate também! Ai, ai, ai! Pega a cabeça de boliche! Não, vai no carrinho, vai no carrinho! Vai no carrinho, toma, toma, Dodão! Toma, toma! Bota aqui, sem vergonha, safado! Vagabundo, vagabundo! Não, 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 safado! Ai, ai! Oh, então, explicação. Que você comprou um tênis igual o meu? Ué, esse daí lançou esses dias aí, rapaz. Lançou esses dias aí, o cara falou que era único aqui, véi. Rebeteiro. Ué. Eu paguei 1.500 nesse tênis. Quanto você pagou? Eu paguei 1.500 também lá no Cleitinho. Quem mandou você comprar um igual o meu? Seu vagabundo! Nossa, não vi! Eu não vi! Ai, que droga, doido! Nossa, mano, na moral, vou deixar essa merda pra lá, senão eu vou ficar me estressando, velho. E eu não posso descontar meus problemas dos meus amigos, velho. Ai, que... Que droga. Que merda, Dudão. Corre, Bolívia. Te pegar, rapaz. Eita, choque na bunda. Isso que eu gosto, Dudão. Aí, Samu, cadê meu eclipse, velho? Eclipse, viado, eu tive que tirar aqui, não, porque tá lá na oficina que tá rondando aqui, velho. Aham. Eu vou ir lá buscar ele lá. Sai daqui, sai! Vai, sai de fora do MT, sai! Sai! Beleza, vou lá buscar ele lá, falou, velho. Falou, velho, falou. Aí, vou lá buscar Eclipse, mano, pra nós dar uma volta aí, vai sei lá, esfriar a cabeça, mano. Deixar essa parada pra lá, mano. Ai, que merda. Mano, eu nunca me senti assim, velho. Eu sempre fui o cara animado da casa, velho. O cara que tava 100% tímido. Sempre fazer, mas, mano, vamos esfriar a cabeça, vamos pensar, vamos refletir tudo que a gente já viveu. Tentar lembrar das coisas, mano, já que eu acabei esquecendo algumas coisas e tal. Tentar lembrar, né? Aí, mané, tô chegando aqui, velho. Caraca, tudo, hein? Que visão bonita, mas cair daqui também já era, velho. Já era, velho. Bora dar aqui, peraí. Caraca, o avião tinha virado pra lá, ó. Aí. Aê, GG. Deixa eu descer aqui, peraí. Nossa, mano. Na moral, esse clipe tá lindo, velho. Tá lindo demais. E olha essa visão da cidade, mano. Na moral, viado. Eita, pomba. Ai, muito massa, mano. Muito massa, mano. Caraca, é muito lindo. Muito lindo, né? É, mano. Eu acho que eu vou sentar aqui e ficar pensando um pouco, mano. Refletir uma parada, né, velho? Mas esse carro tá brabo, né, velho? O bichinho tá bonito. Pena que eu não posso ficar com o design com ele. Por causa dos negócios da coisa, mano. Mas eu. A outra coisa, velho. Acho que depois daqui, velho. Depois de dar uma pensada, acho que tem que ir pra algum racha, velho. Tirar algum racha, doido. Puta, sei lá, mano. Porque é a única coisa que me deixa, mano, de boa de novo, mano. Que me dá 10 segundos de felicidade. É uma corrida, né, mano? É uma corrida. Então, é isso que eu vou fazer, doido. Vamos pensar, vamos dar refletida aqui. E já nós vai correr um racha. Vambora. Ai, que merda, Dudão. É, grande cidade, grande Los Santos, a cidade dos problemas. Sempre me disseram isso, mas eu nunca acreditei, Dudão. É, Dudão, eu podia conquistar essa merda aqui toda, velho. Podia não. Eu posso ainda, velho. Só que parece que nada faz sentido, doido. Nada faz sentido, mano, essa merda. Ai, que droga, velho. Parece que tudo é em vão, mano. Falta alguma coisa pra mim, velho. Falta alguma coisa de mim, velho. Parece que eu sou eu mesmo mais, velho. Deve ter mudado com essas coisas que aconteceu, velho. Mas fazer o quê? A vida é assim mesmo, véio. O negócio é viver um dia após o outro dia, mano. Sem deixar a peteca cair, velho. E um dia, quem sabe, a gente conquista tudo isso aqui, velho. Quem sabe eu não acho que o que tá faltando.
a peça que falta no meu quebra-cabeça, velho. Sei lá, mano. Deus sabe o dia de amanhã, né, Deus? Eu não sei de nada. Eu só tô vivendo. Mas é bonito ficar aqui em cima refletindo e pensando. E cidade grande. Moleque de interior. Veio dominar Los Santos, velho. Moleque do interior. É. Mas é assim mesmo, velho. Um dia a gente tá bem, outro dia a gente tá mal. Tamo na fase ruim, mas logo melhora. Se Deus quiser. Vambora, pegar o Eclipse aqui, bicho, tá bonito, hein? Ai, Célula, vambora. Eu só tô tocando aqui, legal. Peraí, deixa eu pegar aqui. Tem que ver aqui. Alô? Alô, Jesse? Já vou logo falando. Se for cobrança da tia, eu já paguei a conta. E a mulher tá me ligando a semana toda. Eu já falei que já paguei a conta aí, meu. Como assim, minha mulher? Quanto tempo? Que saudade, tudo bem? Como tá as coisas aí? Hã? Que papo é esse? Depois de... Oi? Que? Eu? Se eu tô bem, eu tô bem. Olha só, eu tenho uma notícia muito boa pra você. Eu sei que eu demorei ligar. Eu ganhei R$1 milhão. Quê? Eu ganhei R$1 milhão. Ai, não é nada disso, olha só. Eu sei que eu tenho que ligar pra você, eu te peço desculpas por isso, mas eu tava sem o celular, eu tive que ligar lá, um monte de coisa. Uhum. Mas eu acho que tá praticamente certo, que dessa vez eu vou voltar pra cidade agora, porque eu tô arrumando as coisinhas e a gente vai finalmente se ver de novo. A gente... você não ligou errada não, moço? Como assim? Você tá me trolando? Você que liga no meu número, você que tá me trolando, não sei quem é você não, pô. Mas gente, meu número tá salvo no seu celular. Para de brincadeira, Desce. Ué, não tô brincando não. Tá bem, os meninos. Oi? Tô brincando não. Os meninos tá bem, mas. Ué, como você sabe de tudo isso? Eu sou a Mia. Não. O que? Quem? Mia. Mia? Que isso, quem é Mia? Mia? O quê? Peraí. Ô moça. Só um minutinho aqui, peraí, rapidão. Tá bom. Mia. Better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I'll run away to this time back in history. She reminds me of the summertime way back in 2003. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess. I got a crush on you, darling. Them long tan legs got me falling. And I know we just met, yeah, yeah. But I heard that love at first sight ain't a myth. Oh no, yeah. I wanna take you out on a dance floor, girl. I wanna hear you screaming out for some more, girl. I wanna do something that they call crazy. Call you my baby, my pretty lady. I wanna be with you until we're fucking 80. I wanna watch the sunset with you daily. Keep my baby safe as we... Eu sei que hoje é seu aniversário, viu? Eu queria te dar os parabéns. Eu sabia que hoje é seu aniversário. Foi o seu Sunset 7, Sunset 7. Mas isso não importa. O que importa é que eu trouxe presente pra... Eu trouxe... I've been chilling on the coast with my homegirl. Palm trees and the time moving slow, girl. Back to my place, man. You won't call it home, girl. And your good eyes don't tell me you're alone, girl. I want a piece of you, you want a piece of me. Red bands on, got a lot, got the heat. I love your smile too, I've never felt so free. Bring it on, girl. Você foi muito valente. Não esperava você de você. Foi, sei lá, mano. Passou tudo na minha cabeça, foi adrenalina, eu caí pra cima daqueles caras lá. Você sabe que podia ter morrido. On the run, we ain't done till we find what we want. So we can stop anytime you want. Cause we on the run, we ain't done till we find what we want. But I already found the one. I think back to all the better days. When I used to be young and free. I remember her like.
like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I'll run away to this time back in history. Never stop chasing the sun. On the run, we ain't done till we find what we want. So we can stop anytime we want. Cause we on the run, we ain't done till we find what we want. But I already found the one. Back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I'll run away to this time back in history. Vira. Hey, she was a cutie in a sundress. É, é, minha chegadinha. Que você achou? Gente, é, meu Deus, ele tá novinho. É, olha as fotos que eu botei nele, velho. E aí, você acha a roda de baiano também? Oh no. Yeah, I wanna take you out on the dance floor, girl. I wanna hear you screaming out for some more, girl. I wanna do something that make you crazy. Call you my baby, my pretty lady. I wanna be with you until time, way back in 2003. Ah, não, acho que você ligou errado, não conheço nenhuma minha não, tchau. Mas como... Oxi, que doida. Vou lá saber quem é minha, doidão. As ideias. Ai, velho, que merda, ô, minha. A mulher ligou errado, ainda quer que eu ligue. Mas como ela sabia dos moleques, velho? Sei lá, é coisa da vida, né, mano? Deve estar ficando louco, mano. Mas eu vou meter pra casa que tá escuro já essa merda, vambora. Lembrar, né? Eu vou fazer uma engraçada então. Então eu vou lembrar de tudo e falar. Aí no final, tipo, o pessoal fala, caraca, ele tá lembrando de tudo. Aí eu falo, não conheço nenhuma minha, não conheço nenhuma minha, não. Tu. Tadinha. Vamos lá. 3, 2, 1, gravando. Quiet, just call me the pilot, cause we mobbing out united, yeah, we came to work, and we came to play, work hard, play hard, almost every fucking day, Yeah, y'all just wanna steal this, bottles at the club, yeah, makes that you can feel, bitch, we just turn it up.